prazer enorme de poder falar com vocês através deste canal Filho de Camponês Channel. O meu nome é Eduardo Amado, a.k.a. Filho de Camponês. Acontecer que acontecer, a vida tem que continuar. E hoje voltamos a receber pessoas em nosso canal. E a nossa convidada de hoje é a modelo angolana residente em São Paulo, Brasil. Queria agradecer todas as pessoas que estão aí nos acompanhando em casa, sem esquecer o meu amigo Niga dos Ranger, a partir de Angola, que sempre nos acompanhou, que Lola com capa estava na Rússia, agora está em Angola, Virgílio Mbala, todas as pessoas que nos acompanham, sem esquecer, são muitos, começar a contar nomes, outros vão falar, você não está falando meu nome, Cristiano Davidô, estamos juntos, meu amigo, Caleb Kidayo, meu amigo, disse, Lakissa Tangozo Somba, a partir do Canadá, falo do Farão Rafael, Kilson Winner, Emmanuel Vemba, a partir dos Estados Unidos, Linox, Siga La Vida, e todos, elenco do Elite 69, estamos juntos, sem esquecer os netos da África. A minha convidada de hoje chama-se Maria Nzaj. Vamos conversar um pouquinho sobre a sua carreira. Maria Nzaj, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem sim, obrigada. A menina do golfo. Com certeza. Mas por que dizem que o golfo faz muita poeira? É mesmo assim, é verdade ou só o bife? Não, é bife. É bife. Mas tem poeira ou não tem? Em tonelada, né? Não, em tonelada não. Tem suave. Tem, mas suave. Como é? Estás a gostar do Brasil? Sim, estou a gostar. Está a gostar do Brasil? Sim. Quanto tempo você mora no Brasil? Eu moro aqui a caminho de 4 anos. 4 anos. Quem é a Maria Nzaj? Como nós podemos definir a Maria Nzaj? Primeiro eu vou contar um segredo falando do meu nome. O meu nome é Maria Joaquim Sebastião. Maria Nzaj é o meu nome artístico, porque sou da família Nzaj e é o meu nome artístico. Então, a Maria Nzaj é uma menina super simpática. Eu falo isso porque eu acho que sou estudante, tenho 1,70 de altura. Falando do peso também, 48... Nessa faixa aqui, 48 entre 50. Vão descobrir. E qual a minha cor favorita? Muita gente me vê usando preto, mas eu não estou com preto. Mas a minha cor favorita é a castanha. Eu amo a cor castanha. É isso. Falando da Maria Nzaj, é isso. As outras coisas as pessoas vão descobrir com o tempo. Maria Nzaj, modelo, há quanto tempo você... Como é que você descobriu esse talento que você tem? Porque geralmente a Maria tem talento, né? Eu tive o privilégio de ver ela desfilar algumas vezes e realmente a sua postura na passarela é bem diferente. Como que você descobriu que é modelo que você queria ser? Isso já vem desde pequena. Eu vi as pessoas desfilarem. Eu tenho uma referência que é a Maria Borges. Eu vejo ela muito top. Então, ela é uma referência para mim, é uma inspiração. Agora, para começar, como foi para entrar nesse mundo de moda? Foi pelo um amigo meu, que eu acho que ela agora está no México, que é ele meu. Ele chamou, que era para me conhecer a agência onde ele ia, fazia parte. E aí eu conheci o Celestino, o Emenegildo, o Carlos. Isso em Angola. Isso em Angola. Eu comecei a desfilar em Angola. E aí eu entrei nesse mundo da moda. Eu aprendi muito com eles. Eu fiz parte da agência Quilomba Moda. E faço agora, que é a minha agência mãe, que é Angola, Luanda. E eu aprendi muito com eles e eu trouxe a minha experiência aqui e estou aprendendo cada dia mais. Você, Angola, você fez parte de qual agência? Quilomba Moda. Quilomba Moda. Você fez quantos desfiles aí, Angola? Incontável. Incontável. Mas em todos os desfiles que você fez, qual que te marcou mais? Falando de Angola e Brasil juntos, já. Não, em Angola. Em Angola, foi o desfile... Foi num outro estado, que é Benguela.
foi uma emoção assim, numa outra província. Eu me senti tão emocionada e é isso, então me marcou muito, porque era tipo uma troca de experiência. É, surgiram algumas polêmicas entre Maria Borges e a Karina Barbosa, onde que a Maria Borges disse que a moda em Angola precisa dar oportunidade para as pessoas que estão a começar agora, e depois a Karina Barbosa respondeu dizendo que ele que ajudou Maria Borges, já chegou onde ele está, hoje ele que lhe atira pedra, outras coisas. O que é que você tem a dizer sobre a moda em geral em Angola? O que eu digo sobre a moda em Angola, eu acredito que em Angola a moda já está desenvolvida, porém para algumas pessoas e para outras não. E eu acredito no que a Maria Borges falou, que precisa sim dar oportunidade nas outras pessoas, porque lá tem super modelos, modelos super mesmo, mas que não aparecem porque não têm oportunidade. É isso. Você que quer mandar dinheiro de Angola para o Brasil, Brasil a Angola, pode entrar em contato no nosso canal, nós estamos a fazer essa ponte também, pode entrar em contato, falar conosco e o seu dinheiro vai chegar com segurança. Faz como Tiago Batista, único angolano que conseguiu mandar mais de $700 durante a pandemia para Angola. Tiago Batista, como é que você chega até o Brasil? Como é que eu chego até o Brasil? Eu vim aqui no Brasil estudar. Então, eu vim para estudar. Eu cheguei no Rio de Janeiro. Eu morei no Rio de Janeiro, onde eu tenho familiares. Então, vim para estudar. E aí, bateu aquela vontade. Eu vi a moda aqui no Brasil. Sempre assisti, desde Angola. São Paulo Fashion Week, Casa de Criadores. Então, quando eu cheguei aqui, eu falei, que tal juntar as duas coisas? Estudo e moda. E aí, vamos ver o que vai dar. Foi isso. E você está gostando? Eu sei que você gosta já, porque você, o que você faz na passarela, então, isso dá para ver que você gosta. Mas como, falando um pouquinho daqui, da sua experiência da Casa do Criador, porque são a Casa do Criador é uma agência, não sei se é agência, é um evento que quase todos os modelos gostariam tanto de fazer parte desse evento, São Paulo Fashion Week. Como que eu vou? Criador São Paulo Fashion Week, são dois eventos aqui no Brasil. Então, falando um pouco da Casa de Criadores, foi um sonho, não consigo expressar agora, foi um sonho, sabe, realizado para mim, e eu me senti muito feliz que está desfilando numa passarela internacional, e é uma passarela super bem falada aqui, um dos eventos bem falados aqui no Brasil, então foi uma experiência super, surreal. Maria, dá para viver de modelo? Dá. Muito bem. Não, espera aí. Muito bem não, mas dá pra ganhar. Dá pra ganhar. Dá. Dá pra viver de tranquilo, pagar as contas com depende. Mas quando você fala depende de quê? Depende, primeiro porque eu não tô só fazendo a moda, eu tô estudando. E tem vezes que não dá pra aconselhar só a moda, porque fica meio corrido. Tipo, Casa de Criadores, São Paulo Fashion Week tem temporada. É uma temporada de desfile, uma semana, duas semanas de desfiles. Então, você está estudando. Então, não tem como, se tiver em prova, fazendo outras coisas, não tem como você participar nesse evento. Se tiver encaixando, batendo as duas coisas no mesmo dia, não tem como. Então, eu acredito que dá para viver de modelo, fazendo moda. Dá para viver, sim. Mas isso é com o tempo. Ok. Mas para aquelas pessoas que estão nos acompanhando lá em casa, aqueles modelos, aquelas pessoas que estão a começar agora a carreira de modelo, o que é que você diz? Qual é o conselho? Qual é o caminho para chegar até a Casa dos Criadores, poder participar nesses eventos assim top, como São Paulo Fashion Week, Casa de Criadores? O que eu aconselho é ter força de vontade, porque essa carreira de modelo não é fácil. Difícil, mas não é impossível. É ter força de vontade e gostar e correr atrás, que vai dar certo. É, aqui em São Paulo, quais são as atividades que você já fez que te marcou? Além do a Casa de Criadores, foi participar no comercial da Copa, em vários comerciais que eu já participei. Então, tudo isso é uma experiência nova.
cada atividade ou cada evento que eu participo é uma experiência nova, porque acabo aprendendo muita coisa. Isso. Aqui no Brasil, em São Paulo, como que você encara a moda africana? Falando da moda africana aqui no Brasil, a gente já vem, modelos angolanas ou africanas que vêm aqui para o Brasil, a gente já vem com uma experiência, mas aqui a gente encontra outra coisa, entendeu? A moda aqui é diferente da moda, principalmente eu vejo a moda aqui no Brasil e em Angola é diferente. Aqui você aprende muita coisa, porque você vai para um evento, sabe, um evento super grande. Primeira coisa que nós angolanas sonhamos em participar no São Paulo Fashion Week. A gente participa no Angola Fashion Week, mas a gente acredita que se vir para São Paulo Fashion Week é um outro passo maior na nossa carreira. Então, a gente aprende muita coisa aqui no Brasil. Mas mundo da moda. Certo, mas comparando um pouco de pouco que você viveu de moda em Angola e o Brasil, se for comparar, quais são as diferenças que você notou? As diferenças que eu notei é que aqui é uma correria. Você vai para um cache. Em Angola, a gente vai para uns cache, que é casting, que a gente chama em Angola. A gente vai, mas não é uma correria como aqui. Em uma semana, você tem uns 10 cache. Tipo, faz um agora, vai para o outro. Então, eu acredito que a moda aqui está mais desenvolvida. Então, é isso. Não sei se respondi a tua pergunta. Tá certo. O que é que você tem a dizer para aqueles modelos que estão em Angola? Tem vários modelos que sonham chegar ao Brasil para dar continuidade à sua profissão que eles tanto amam. O que é que você tem a falar para eles? Será que a moda aqui no Brasil é fácil chegar no topo? É só chegar e começar a fazer? Primeira coisa que eu falo é que aproveita todas as oportunidades que tem em Angola, porque o que você vai aprender em Angola vai ajudar muito aqui também. E não digo que não é fácil, eu só digo que não é impossível. Basta querer que vai dar certo. Então, muita força de vontade e aprender o básico, que em Angola a gente aprende o básico, começa do básico para ir para cima. Então, aproveita todas as oportunidades que tiver em Angola. Quando chegar aqui, vai mais a fundo que vai dar certo. Mas qual é o primeiro passo para modelo que chega aqui em São Paulo? Qual seria o primeiro passo para brilhar? O primeiro passo é você fazer foto, o book. Esse é o primeiro passo. Modelo sem foto, melhorar ninguém melhorar. Começando primeiro com o book, aí quando for fazendo trabalho, melhorar o visual das redes sociais. Ajuda muito. Principalmente aqui no Brasil, ajuda muito as redes sociais. Você vai fazer um trabalho, o cliente vai perguntar a sua rede social. A primeira coisa que ele vai ver é o teu histórico. Aí depois vai ver você pessoalmente. Então é muito bom a gente ver o que posta nas redes sociais. É isso aí. Não só pela moda, em qualquer área. A gente vê o que posta nas redes sociais. Ok, ainda vamos falar aí o que você posta. Olá, meu nome é Tâmara, sou voluntária do Instituto ADOS, o Instituto de Apoio a Refugiados no Brasil. Convido a vocês a assistirem o canal, a se inscreverem no canal Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Mas quando você fala, principalmente o que você posta, você fala de quê? Porque eu achei muito interessante. Ai, que a gente às vezes tem algumas coisas que a gente quer mostrar nas pessoas, mas é bom a gente fazer uma rede social, uma profissional e outra pessoal. Isso eu acho muito bom. Então, se a gente fazer uma profissional, a gente vai saber o que vai postar lá, que vai chamar mais atenção no cliente, que depende do que você posta para o cliente te contratar. Ok, vamos fazendo aqui algumas fofocas agora. Por que Maria não participa nos concursos de Miss que acontece aqui em São Paulo? Foi difícil. Por que eu não participo? Porque eu amo essa carreira de modelo, mas tem diferença entre modelo e Miss. Eu nunca me foquei assim em ser Miss. Não é a minha onda. Minha onda é desfile e publicidade. Não é a minha onda. Então, Miss
para mim, não. Só ficar lá sentada e assistir as missas. Mas tem uma questão também, uma questão. É, primeira edição de Miss África Brasil, ganhou uma Guiné-Bissau. Segunda edição, idem. Mas será que as angolanas que participam é falta de talento ou falta de beleza? Não, não é falta de talento nem falta de beleza. Até porque o concurso de Miss não se vê só na beleza e no talento, se vê também na inteligência. Então, quer dizer... Não, não, não quer dizer isso. Eu assisti os dois eventos, as duas edições, realmente foi bem escolhido. Eu gostei. Mas por quê? Por que não? O que é que eu digo isso? Nas candidatas, você vê nas candidatas, por exemplo, se forem 15, 9 são angolanas, 2 de Guiné-Bissau, ou outras de outros países. Mas nunca tivemos assim angolanas no top, assim, na primeira categoria. Mas nas duas primeiras edições acho que saiu na primeira... Primeira categoria, tipo Miss, nós queremos ter um Miss África Brasil angolana. Mas eu acredito que na terceira edição a gente vai ter. A gente vai ter, né? Mas foram bem escolhidas as outras duas que venceram. Eu estava lá, eu vi e realmente foram bem selecionadas. Tá certo, pessoal. Para você que nos acompanha lá em casa, tem a próxima edição 2020, acho que é 2020 ou 2021, do Miss África Brasil, organizada pela Super Staff, a única staff que organiza eventos massa para a comunidade africana em geral. Então, você que gosta de desfilar, não perca essa próxima oportunidade. Daqui a pouco vai ter mais informações sobre isso. Aquela pessoa que faz evento, em que oportunidade que ele poderia contar com Maria Anzage? Com qual tipo das atividades que a Maria exerce? Eu faço publicidade, desfilo, publicidade incluindo também representação de roupa, mostrar roupas de estilista. E sem esquecer que eu aqui no Brasil, eu faço parte de uma agência, que é a Base, Base MGT. Então, se quiser o meu serviço, tem que falar com a Base e aí eles falam comigo. Além da Base, você ficou de fazer parte de uma outra agência aqui em São Paulo? Eu fiz, que é a Namib. Ah, Namib Pro Model. Namib Pro Model. Do Michael Clayton Session. Aprendi bastante lá. Mendigo. Você sabia que era mendigo? Não. Não sabia, não? Não. Um dia vou te contar. Sério? Se você for agradecer hoje a sua carreira de modelo em Angola, quem você agradeceria? Primeiramente, eu agradeço a Clamba Moda em geral, que é a minha agência mãe em Angola. E sem esquecer do Kikas, que é o presidente da agência, o Celestino Júnior, o Carlos e o Joaquim, sabe? A Gilcia, são várias pessoas que algumas estou esquecendo, mas eu agradeço muito essas pessoas. Elas me deram... Me deram a luz nesse mundo da moda, me mostraram como é que é o mundo da moda e eu agradeço muito a eles. Muito obrigada à Clamba Moda em geral. Cara, não pode nem esquecer o Ziconda, Eduardo Zi, também o meu papi lá em Angola, que é da Agência Renascente, mas sempre esteve comigo e também agradeço muito a ele. Está no DNA de todo africano dança, a Maria Anzage também. Com certeza. Eu sou bailarina. Aqui no Brasil também, faço parte do grupo Palanca Negra. E é isso. A gente dança de tudo, todos os estilos africanos. Tá certo, um dia eu vou chamar o seu grupo. Pode chamar. Que a gente só vai arrasar. Tá do outro lado, muito obrigado lá pela sua honrosa audiência. Estamos aqui a conversar com a modelo bailarina Maria Anzage, Maria Joaquim Anzage, né? É isso, né? Maria Joaquim Anzage. Quais são os seus contatos, suas redes sociais, para quem quiser contatar para um trabalho? As minhas redes sociais no Facebook está como Maria Anzage, Maribel, e no Instagram Maria Anzage. E agora estou brincando um pouco no TikTok também, Maria Anzage. Tá certo, mas você faz contato individual ou só pela agência? Pela agência. Pela agência. Então, neste caso, a opção de te contactar individualmente
A pessoa pode falar comigo e eu envio para falar com o meu agente. Tá certo. Você não vai revelar aqui o contato do agente? Como é que é a agente? Não, a agente é só você falar, seguir as redes sociais da minha agência, que é a base MGT, seguir as redes sociais e entra em contato com eles a partir de lá. Tá certo. Para você que é empresário, quiser investir, quiser que a Maria Anzaja apareça no seu comercial, então entre em contato através da agência. Mas não é muito caro, não, né? Não, é muito caro, é acessível. Acessível, assim, você fala acessível, são só 5 mil, né? Depende. Muito obrigado para todos que nos acompanharam. Agradecemos. Continue lá ligado ao nosso canal Filho de Camponês. Agradeço a todas as pessoas que sempre me deram apoio, não só na carreira como modelo, como em tudo na minha vida, e eu sempre agradeço. Muito obrigada a todos. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. Muito obrigado por ter nos recebido na sua casa. Vai ser pago, mas eu que agradeço ao canal Filhos do Camponês pela oportunidade de ter me dado para participar. Tenho o privilégio de receber vocês aqui na minha casa. Muito obrigada. Agradecer aos nossos parceiros Douglas Rio, produtora de modelo aqui em São Paulo, Elite 69, Os Netos da África, Casemiro Manucho, meu amigo. Nós queremos começar com um projeto pequeno, mas bem organizado, né, para que os gladiadores se sentem felizes, né, no momento que eles estiverem a competir. Esse é o objetivo. E nós também temos uma questão, muita gente diz, pô, como é que vão organizar só na Paulista, não vão organizar em outro... Não, vamos organizar em todos os locais onde tiver a comunidade. Se for no Brás, nós marcamos lá, colocamos uma mesa, um aparelho, Arthur Ovin, a gente vai, não temos nenhum problema, vamos para uma quadra. Então nós não temos por que escolher o local onde a gente vai poder fazer as partidas. Né? Sem esquecer, Liga de Rompimentos no Brasil, brevemente, aqui no seu canal de confiança. E agradecer a nossa equipe, Filho de Camponês Channel, sem esquecer o Dr. Samuel, o nosso cameraman bonito, Eden Conde, abraço, estamos juntos. Muito obrigado a todos que nos acompanhem e nos encontramos nas próximas gravações. Olá, eu sou a Maria Anzaje, modelo internacional. Convido vocês a se inscreverem no canal Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Olá pessoal, aqui é Aragão Giovanni Tavares. Estou com vocês, o nosso canal de confiança, Filho de Camponês. Não esquece, RRB, Reis do Rompimento no Brasil, brevemente, na vossa tela e no vosso canal do YouTube. One Love, viva Superstaff. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Rei de... Ei, sou o Mikael, filho de Camponês, o seu canal de confiança. É nóis, valeu. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Rei de...